Bom, gente, boa noite para todos. Que Jesus possa nos abençoar. Nós vamos iniciar a nossa atividade com muita alegria nesse trabalho que nós realizamos nas sextas-feiras em torno do estudo do Livro dos Espíritos, que é a obra básica da doutrina espírita. Nós estamos trabalhando a questão 222 do Livro dos Espíritos e hoje nós vamos dar continuidade fazendo a passagem, a segunda parte da passagem Jesus no diálogo com Nicodemos. Bom, gente, então nós vamos fazer a leitura do Evangelho, capítulo 3 de João, a partir do primeiro versículo. E havia entre os fariseus um homem chamado Nicodemos, príncipe dos judeus. Este foi ter de noite com Jesus e disse-lhe: Rabi, bem sabemos que és mestre vindo de Deus, porque ninguém pode fazer esses sinais que tu fazes se Deus não for com ele. Jesus respondeu e disse-lhe: na verdade te digo, que aquele que não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Disse-lhe Nicodemos: como pode um homem nascer sendo velho? Porventura pode tornar a entrar no ventre de sua mãe e nascer? Jesus respondeu, dizendo: na verdade te digo, que aquele que não nascer da água e do Espírito, não pode entrar no reino de Deus. O que é nascido da carne é carne, e o que é nascido do Espírito é Espírito. Não te maravilhes te ter dito: necessário vos é nascer de novo. O vento assopra onde quer e ouve a sua voz, mas não sabes de onde vem, nem para onde vai. Assim é todo aquele que é nascido do Espírito. Nicodemos respondeu e disse-lhe: como pode ser isto? Jesus respondeu e disse-lhe: tu és mestre de Israel e não sabes disso? Na verdade te digo, que nós dizemos o que sabemos e testificamos o que vimos, e não aceitais o nosso testemunho? Se vos falei de coisas terrestres e não crestes, como crereis se vos falar das celestiais? Bom, aqui nós vamos ficar por aqui, porque a passagem ainda ela tem mais alguns desdobramentos. Nós vamos fazer um breve histórico, né? A relembrar um pouquinho do que nós trabalhamos na semana passada, para nós darmos continuidade na passagem. Bom, a primeira parte, o texto vem dizendo: e havia entre os fariseus um homem chamado Nicodemos, príncipe dos judeus. Então nós discutimos aquela condição dos fariseus como uma casta religiosa que geralmente vivia à parte, porque eles temiam até a própria contaminação com o povo. Olha que interessante. Mas dentre os fariseus, não é, destaca-se um homem, não é, um mestre, um doutor da lei, de nome Nicodemos. Interessante, porque Nicodemos quer dizer o vitorioso sobre o povo. Lembra que nós conversamos sobre isso? O vitorioso sobre o povo. Nós refletimos sobre o significado desse nome.
a definir que ele, Nicodemos, se destacou no meio daquele agrupamento, né, dos fariseus, no sentido de que ele foi chamado a atenção para ter um diálogo com Jesus, não é? Refletindo bem, a gente sabe que todo o movimento de espiritualização, ele se dá em nível individual. Não se dá dentro de uma dinâmica coletiva. Pode abaixar. Obrigado. Ou seja, por mais que nós vivamos em comunidade, convivemos em família, com amigos, enfim, mas esse despertar, essa conexão com as questões espirituais, ela é muito pessoal. Ela é pessoal, ela define momentos oportunos dentro da própria lei de circunstância e, acima de tudo, também caracteriza a maturidade. O desejo sincero de buscar, ele se faz pelas próprias circunstâncias da vida, pelas dificuldades, pela dor, pela necessidade do aprender, de compreender, são expressões psicológicas da alma que vão caracterizando, vamos dizer assim, um movimento progressista ou progressivo do espírito. Então, o que aconteceu com Nicodemos simboliza o que acontece com todos nós quando saímos de dentro de nós mesmos, partirmos daquela situação de conforto, para buscar algo que venha saciar a nossa alma. Então nós batemos bastante nessa tecla, não foi, dona Neuza? Bom, interessante também porque ele era príncipe dos judeus, definindo um homem de alta classe, e inclusive expressando uma certa idade, que vai também demonstrando um pouco dessa ideia de maturidade. É óbvio que a gente sabe que a maturidade é espiritual. Aqui nós estamos refletindo sobre a idade do espírito, que a maturidade se expressa independente da idade cronológica do nosso tempo aqui na Terra. É óbvio que quando crianças ainda nós temos mais inibições, mais dificuldades, mas não necessariamente você tem que chegar numa idade muito avançada para que você entre nos planos das demonstrações de sabedoria. Isso vai do espírito. É óbvio que também as induções, o aprendizado na lida terrena ajuda bastante. Mas o espírito, quando é espírito que está numa caminhada mais avançada do que, por exemplo, a comunidade que ele participa, ele já traz as demonstrações muito precocemente, não é verdade? Então, nós podemos dizer que existem espíritos maduros, embora jovens, como existem também espíritos ainda crianças, embora com a idade mais avançada. Então, isso é muito relativo, não é mesmo? Bom, então, é interessante porque também nós trabalhamos, se vocês forem lembrando de aspectos da semana passada, nos ajudem. Que ele foi, seguindo a passagem, ele foi ter com Jesus de noite. E aí nós refletimos sobre o porquê que ele foi de noite procurar Jesus. Ele pode ter ido às escondidas, ainda com conceitos, com preconceitos, com vergonha dos outros religiosos ficarem sabendo que ele foi ter com Jesus de novo. Foi ter com Jesus, porque era um desafio, porque Jesus estava naquele movimento de expressão da sua luz pelo evangelho, pelos exemplos, e ele incomodava profundamente os religiosos da época. Ele era um agitador, porque ele falava coisas que o pessoal tinha dificuldade de acompanhar, de acompanhar o raciocínio ou de aceitar
dentro das propostas que ele colocava, por exemplo, do dar a outra face, não é? É, mostrando a dinâmica do amor, do perdão. Quer dizer, aqueles que estavam envolvidos no contexto religioso estavam muito presos à questão formalista, à questão convencionalista, não é? Que até hoje a gente vê, encontramos nas religiões, não é? É esse ranço milenar que a religião representa algo de tão sublime que, para mergulhar dentro desse contexto, nós temos que adotar práticas, sacramentos, né, rituais, que ficam muito mais na casca do que efetivamente promovem alteração, mudança, progresso íntimo. Não é? Com todo respeito àqueles nossos irmãos de outras religiões. Mas ele veio trazer o outro lado da moeda, né? Ele veio trazer para nós uma proposta de vida que efetivamente qualifica as nossas ações, os nossos sentimentos, e que vão efetivamente nos colocar face a face com a própria realidade espiritual, né? Não é a prática, não é a convenção, não é essa formatação de letra intelectual que vai nos auxiliar, embora precisamos também da inteligência para raciocinar. Mas o que elenca a alma para patamares superiores é o sentimento. É o sublimar, o cuidar das paixões, domesticar as paixões, implementar hábitos que possam trazer para nós mesmos virtudes. Né? É isso que vai nos colocar num patamar espiritual mais elevado. Né? Exatamente. Então, enfim, e que também a religião, ela não traz, a religião do amor, ela não imputa em nós medo, né? Temor, propostas de autoflagelação, de sofrimento, de sacrifício. Isso são coisas que ficaram, que vão ficando com o passar do tempo. Por isso é que as religiões mesmo, as atuais, não é? As cristãs, que ainda se prendem muito na questão do inferno, não é? Nessa questão de pagamento, ou de não ter mais oportunidade em face a uma justiça cruel, elas estão perdendo fôlego. Elas estão perdendo fôlego dentro da própria maturidade que a humanidade está caminhando para ter. Por isso que vocês não tenham dúvida de que a espiritualização vai auxiliar os religiosos da atualidade e do futuro a deixar de lado isso, porque só afasta o indivíduo da própria proposta, que é muito mais de sintonia, de adesão consciente, de harmonia, do que trabalharmos dentro de um movimento de culpa, de medo, né? Ou de barganha com Deus. Se eu não fizer assim, eu não vou ficar bem. Não é por aí, não é? Bom, e aí foi também dito aqui, foi muito bom, muito produtivo o estudo, né? De repente, nós podemos pensar que ele foi procurar Jesus de noite, porque Jesus estava menos ocupado, né? Tem menos pessoas, de repente a fila é menor. Ou então, né, nós falamos também que, mas de noite talvez dá aquela ideia de ser um momento assim de mais reflexão, né? De mais tranquilidade. Então são vários aspectos que nós não estamos aqui para julgar o porquê que Nicodemos foi procurar de noite, né? Não é na história, mas é a gente refletir sobre esses aspectos. Ou seja, se você está buscando, primeira coisa, você não tem que dar satisfação. Então, e de noite, porque se tu está querendo fazer escondido, nós começamos a ter que refletir que nós não estamos na terra para provar nada para ninguém. Nós devemos buscar o que efetivamente nos atende. É óbvio que nós vivemos em comunidade, cada um dá respostas, conta, divide, de acordo com as suas necessidades. Mas nós não temos que provar que estamos querendo acertar ou devemos justificar os nossos erros.
O espírito tem que se conscientizar e fazer. Obviamente, o que lhe é importante no que reporta ao seu desenvolvimento, ao seu progresso. Isso em todas as áreas. Não é? Nós não temos que fazer para demonstrar que estamos querendo santificação. Você não faz numa relação para dizer para alguém que você o ama. Isso é bobagem. Isso a gente precisa de pensar melhor. Quando você ama, você faz. Pela felicidade do fazer. Quem está do seu lado vai receber a obra. Que obviamente que numa relação a gente utiliza habilidades, o carinho, o respeito, tudo faz parte. Não é? Isso é bom porque dá ingredientes, não é? Dá estímulo, enfim, uma série de fatores. Mas se nós caminharmos sempre com o objetivo de estar mostrando o que está acontecendo na sua intimidade, você está deixando de cuidar do que é mais importante, que é a sua intimidade. E quando você deixa de cuidar do que você tem que fazer, você automaticamente desqualifica aquele investimento, ou você deixa de implementar o que é muito importante para que a relação seja cada vez mais dinamizada. Ela se torna eficiente, eficaz, uma série de fatores. Porque se nós caminharmos dando sempre preocupados com o que a sociedade está pensando, nós precisamos de pensar que vivemos em grupos e os grupos não pensam razoavelmente no que reporta as tuas necessidades. O grupo discute, o grupo debate. Mas conclusão ela é pessoal. E nem sempre o que um grupo define atende aos seus anseios como indivíduo. Não é assim? Deu aí, gente? Porque é complexo você atingir unanimidade em grupos. Mas geralmente o grupo aqui que a gente quer falar é aquele grupo que está caminhando meio no ramerrão da evolução natural. O grupo se projeta socialmente. E o que que acontece? Se você fica sujeito ao desenvolvimento do grupo, você para a sua evolução. Como é que é teu nome, amigo? Leonardo. Tem coerência o que a gente está falando? Você concorda? Estou acompanhando. Nosso ambiente aqui é aberto, tá? Você fica à vontade em ponderar, perguntar. Aqui só é proibido uma coisa. Fazer pergunta é difícil. Aí não dá, não. É uma brincadeira fraterna. Mas então, o que que acontece? Nós precisamos de entender que os grupos, nós nos interagimos para aprender uns com os outros. Mas a tomada de decisão, ela é pessoal. Evolução, ela é individualizada. Não tem jeito. Eu brinco muito até com os casais, né? A gente caminha com a nossa alma gêmea, né? De mão dada, mas não tem jeito. Por mais que a gente esteja junto, planificados no amor, cada um está numa etapa diferente de aprendizado. Deu aí, gente? Isso é para a gente pensar, não tem nada fechado. São pontos que a gente pode refletir. Então, ou seja, caminhar procurando Jesus, não de noite ou de dia, em qualquer instante. Procurar Jesus, qual? Só para ajudar quem está chegando. Jesus no seu sentido religioso, nós estamos refletindo sobre Jesus à luz do mundo. Aquele que expressa as nossas necessidades de aprendizado. Então, o Cristo, ele se manifesta em todos os segmentos da vida. Na ciência, na política, na arte, no lar, não é? Na comunidade, no esporte. As propostas crísticas estão ali implementadas, estão ali implícitas. Então, quando o indivíduo lá no esporte está procurando se aprimorar dentro da modalidade que ele está veiculado,
e que ele procura acertar, que ele procura dar o seu melhor, ele está em busca da luz. Ele é o Nicodemos aqui da passagem. Então você não precisa necessariamente buscar o Cristo no templo, buscar o Cristo aqui no sacramento ou no livro. É quando tu levanta de manhã, poxa, hoje eu vou ter um belo dia. Você está fazendo uma prece, você está buscando conexão ali, você está vibrando nas faixas da positividade. Agora, quando você pede, inclusive, ajuda, aqueles de acordo com as suas crenças, no nosso caso, espíritas, que temos Jesus o modelo, o irmão maior, o mestre, como ele mesmo se autoproclamou, vós me chamais mestre e dizeis bem, porque eu sou. Isso está no Evangelho de João, no capítulo 13, no versículo 13. Dizeis bem, porque eu sou. Ou seja, ele é mestre, educador. E o interessante é que ele não versa só em uma ciência, no seu sentido departamentalizado. Ele abraça todas as ciências, porque ele está em toda parte. Ele é, por ser o irmão maior, aquele que tem autoridade em todas as matérias. Então, quando você, na sua área de capacitação, está buscando ter conhecimento, adquirir habilidade para fazer, você está buscando o quê? Se projetar em nível de ganho de autoridade. Voltou? Ok. Ganho de autoridade. Cada vez que tu fizeres, estarás ganhando mais, aprendendo mais, versando mais. Não é? E com isso você vai implementando hábitos, você vai constituindo reflexos na sua intimidade, que vai te colocar na condição um dia de ser até doutor naquele movimento ali. Mas aí depois a vida vai te chamar para trabalhar num outro setor, para você trabalhar outras habilidades. Pode ser que esteja até conjugada com aquela habilidade que tu desenvolveu naquela matéria anterior. Quando tem similitude é legal, porque você vai pegar a experiência daqui ao agregar com esta que você está buscando aqui. Aí depois que você participa, só que aqui você não vai ter talvez tanta habilidade quanto na outra que tu foi doutor, né? Aqui você vai ser, imaginar assim, desenvolver uma habilidade mediana. Só que tem uma outra matéria que, puxa vida, nem me chame por enquanto, porque eu ainda, se eu for lá, a coisa não vai caminhar muito, né? Eu sou assim, tenho uma vontade, vou confessar. Eu tenho uma vontade de tocar violão, que é um negócio assim absurdo, dona Mirtes. Nossa, mas quando eu vejo, por exemplo, Paul McCartney tocando violão com aquela mão esquerdinha dele, eu falei assim, Jesus amado. Mas por enquanto não dá. Eu tenho apenas que ouvir Paul McCartney. Né? Aí se eu pegar um violão aqui para arranhar, tomara que nem testemunha espiritual tenha eu no quarto. Porque se tiver, vão sair correndo. Chegou uma pergunta aqui. Efetivamente, vai sair correndo. Porque eu tenho que treinar isso demais. Agora já pode ter uma outra matéria que o Paul McCartney pode sentar com a gente aqui que nós vamos dar algumas instruções para ele. Deu aí? Por isso é que então nós convivemos nesses grupos, não é? Nós temos a oportunidade da reencarnação apontar para nós uma grande escola de crescimento, de aprendizado em todos os setores. É o que mais ou menos Jesus quer dizer para nós quando ele fala assim, sede vós perfeitos, como perfeito é o vosso Pai Celestial. E fazendo uma conexão aqui com o nosso tema e um pensamento de Paulo de Tarso, na primeira carta aos Coríntios, no capítulo 15, ele vai dizer, por isso que o Cristo ressuscitou dos mortos. Porque se o Cristo não ressuscitou dos mortos, os mortos não ressuscitam. E se os mortos não ressuscitam, é vã a nossa pregação. O que ele está dizendo? Olha, se não tiver evolução no processo, se a gente não tiver tantas oportunidades quantas forem necessárias para voltar aqui, aprender, desenvolver, caminhar pela senda das aquisições,
pelo caminho do ajuste, não é? Pelos aqueles movimentos do reiniciar, pela dinâmica do perdoar, de trabalharmos na beneficência, no carinho, de passarmos pelo sacrifício, de operacionalizar lá no laboratório, mas também frequentar a academia militar, não é? Nos vincularmos também à peça teatral, não é? Assistirmos um concerto. Se nós não tivermos uma série de oportunidades de apreciar os esportistas, de vivermos entretenimento, sonhos, brincadeiras, nós não vamos adquirir a perfeição. Perfeição é um processo longo e que deve ser por nós vivenciado com clareza, com sempre buscando abrir os olhos para enxergar o do outro lado do horizonte, como diz o Roberto, né? Além do horizonte deve ter algum lugar bonito para se viver em paz. Ou seja, tudo que a gente almeja, buscar, entender, é para se atingir a paz. O que é paz? Paz é poder deitar a cabeça no travesseiro ou no colo e dizer assim, que bom eu fiz. Eu participei, eu lutei, eu fui lá. Eu consegui, eu realizei. Não deu, mas depois eu volto. Mas eu fiz o melhor. Isso é paz. Não é? É não ter que brigar consigo mesmo, não viver conflitos, não é? Não ficar indignado, não se rebelar contra os conceitos, quanto às manifestações da vida, mesmo diante da dor, da desencarnação, das traições, da opulência, da escassez. São movimentos que precisamos de ter no sentido de nos adequar à vida, agradecendo sempre a Deus por tantas oportunidades que nós vamos enfrentando. Só para respirar um pouquinho, a Marcele de Barroso, Minas Gerais. Ô Marcele, muito obrigado pela participação. Ela vem perguntar para nós se existe vida em Saturno. Olha que interessante. Se nós estamos falando de reencarnação, pluralidade de existência, minha querida Marcele, vamos refletir o nosso sistema, né, a nossa Via Láctea, né, que é composta por milhões de sistemas, ela é uma gotinha no universo de trilhões de sistemas iguais, maiores ou melhores, sem entrar no mérito. Se Deus, vamos fazer uma... Eu gosto muito dessa indagação. Se Deus criasse tanto, mas privilegiasse apenas um planetinha pequenininho quanto a Terra, que nós amamos e agradecemos por estar aqui, privilegiasse apenas esse planeta para que nele houvesse vida e nós fôssemos os únicos habitantes desse universo, com todo carinho, com todo respeito, Deus não seria a inteligência suprema do universo. Que possamos refletir, Marcelo. Mas vamos continuar. Bom, e aí quando ele chega de noite... Foi, dona Nilce? Só estava lá, dona Nilce? Só viu o encontro de Nicodemos com Jesus? Viu? Registrou? Bateu foto? Né? Ele se aproxima e disse, Rabi, que quer dizer... Meu mestre. Era título de honra dado aos doutores judeus no tempo de Jesus. Isso aqui apresenta para nós o respeito. O respeito dele com Jesus. Vamos pensar. Ele era grão-mestre. Ele procura um homem do povo, não é? Que não tinha ali nenhum vínculo com aquele formalismo. E ele se curva diante deste indivíduo simples, né? não usava púrpura, não usava ouro, não usava os transportes mais caros da época, não tinha palácio, não tinha o poder
que os homens muitas vezes adquirimos transitoriamente e que enganam muito. Ele chega perto de Jesus e chama-o de mestre. Esse título, isso aqui tem que, esse movimento tem que ser considerado. No seguinte sentido, ele não precisava de tratar Jesus como mestre. Vamos pensar assim. Por quê? Hierarquicamente, na sociedade, ele estava lá na prateleira de cima, não é assim que a gente fala? É como se ele fosse um desembargador. É como se ele fosse um cardeal da igreja constituída e chegasse lá para um homem do povo e se curvasse em reverência. Ele faz isso porque espiritualmente ele registrou a sensibilidade dele, entrou em relação com as expressões espiritualizantes daquele homem que representou com legitimidade o que vem a ser amor de Deus na terra. Isso apresenta para nós alguns pontos. Todos somos médiuns, nos ensina Allan Kardec no Livro dos Médiuns. Mediunidade é uma faculdade orgânica. Traduzindo, todos temos sensibilidade. Se nós temos a sensibilidade sensorial, não é? Por exemplo, do tato, do olfato, da audição, da visão, não é? Nós temos o sexto sentido, que é tratado pela parapsicologia como o sexto sentido, ou as faculdades paranormais. Na realidade, a doutrina espírita está falando a mesma coisa, diz que nós temos mediunidade. O que é mediunidade? É podermos acessar dimensões que estão para além das nossas percepções objetivas, físicas. A visão, o olfato, o paladar, a audição. Não é isso? Isso é mediunidade. Alguns veem com clareza, é a chamada clarividência. Outros ouvem, a chamada clareaudiência. Alguns têm, por exemplo, percepções mais sutis, pressentimentos, não é? Alguns têm inspirações, não é verdade? Enfim, cada um tem um nível de percepção. Para vocês terem uma ideia, nós nos intercambiamos. A nossa mente ela é capaz de registrar o pensamento que é endereçado a nós. Então, algumas pessoas percebem isso com muita nitidez. Não precisa de alguém falar e ele consegue registrar o que a mente está elaborando. Ok? Então, é muito importante que a gente entenda que essa sensibilidade, inclusive, nos dá muitas vezes a condição de entender quando existe uma mentira no ar. Uma tramóia debaixo dos panos. É? Muitas vezes a nossa percepção, ela nos oferece recursos que a maioria das pessoas não sabe utilizar. Ok? Então, da mesma forma que essa sensibilidade, ela nos auxilia a captar quando existe verdade. Nos intercambiarmos com aqueles valores que realmente alimentam a alma. O que a gente está querendo dizer? Que Nicodemos, com a sua maturidade espiritual, e por isso ele se destacou perante os outros religiosos, foi procurar Jesus porque, intuitivamente, ele percebeu que ele estava diante de um ser diferenciado. Deu aí? Captaram, gente? A definir que isso acontece conosco. Só que nem sempre a gente apropria
da oportunidade. Muitas vezes nós somos convidados para nos movimentarmos nas mudanças, mas nem sempre nós nos curvamos a esses convites. E quando não atendemos, aí, por consequência, a vida vai nos convidar. Continuando. Nós vamos, então, como que não atendendo aos convites que a vida nos traz, a própria vida muitas vezes acaba nos cobrando, nos trazendo dificuldades para que a gente, de alguma forma, atenda esses convites. Deu aí? Então, nós podemos atender, como diz o outro, pelo caminho mais fácil, mas nós podemos adiar o atendimento a esse convite. E quando adiamos, as circunstâncias acabam nos impulsionando a atender. Deu aí? Então, a definir, inclusive, o seguinte, que o texto aqui não vai dizendo que Jesus chamou Nicodemos para conversar. Não. Foi Nicodemos que procurou Jesus. Porque Deus não exige. Porque o amor não constrange. Sabe como é que acontece influência espiritual? Porque nós percebemos os espíritos. Casa Aberta não acredita nisso, não. Tá bom. Mas nós percebemos coisas boas e nós também percebemos coisas ruins. E muitas vezes as coisas ruins, quando nos visitam para atrapalhar, para te desviar, para te trazer medo, não é? Insegurança. E muitas vezes essas coisas ruins, que alguns dão nomes dos mais diversificados, eu vou falar de coisas ruins, ou de mecanismos estanques, porque estanca mesmo, oblitera, dificulta. Quando costuma nos visita de uma forma quase que agressiva, repetida, contundente. Então eu vou utilizar agora uma palavra que foi muito utilizada por Allan Kardec no Livro dos Médiuns, quando ele vai fazer um estudo sobre a mediunidade e ele chega num capítulo que vai tratar das obsessões. O que é uma obsessão? É uma ideia, não é, que efetivamente nos visita de uma forma assintosa, repetida. Não é? Só que nós, espíritas, tratamos a obsessão como influência de espíritos sobre as nossas vidas. E, no caso da obsessão, influências contumazes, influências persistentes, que podem levar o indivíduo, inclusive, à própria loucura, quando ele não efetivamente ou procura as terapêuticas, ou quando ele está sobre injunções da vida pregressa, face às suas atitudes, que levaram alguém a sofrimentos, a dificuldades. E este alguém se julga no direito de cobrar isto numa atual existência. Eu estou dando aqui só um conceito, uma ideia rápida. E quando alguém, um adversário, vem nos cobrar alguma coisa, eles entram para dentro da casa da gente, que é a nossa casa mental, sem pedir licença. Ok? E nós podemos concluir com muita tranquilidade que um número muito expressivo da massa, do povo, quanto humanidade, sofre por obsessões e não sabe. Porque os espíritos participam da nossa vida muito mais do que imaginamos. De ordinário, muitas vezes são eles que nos dirigem. Que bom que os espíritos que participem da nossa vida sejam aqueles que vão nos inspirar ao bem, que vão nos auxiliar nos raciocínios, que vão luarizar os nossos conceitos. E eles o fazem em nível de amor. Ou seja, expressões solenes que inspiram, mas que jamais invadem. Em instância algum, entram na sua intimidade sem serem convidados.
diferente daqueles que se julgam no direito de arrebentar a porta da sua casa para entrar lá e dizer o que tem que ser feito. O que é que nós estamos falando com isso? Que a espiritualidade que nos ama, que nos tutela, os nossos benfeitores espirituais, eles nos ajudam nos convidando num sentido muito sutil. Por exemplo, por que nós viemos à reunião espírita hoje? Eu costumo dizer, na maioria das vezes, o ingresso numa reunião como essa foi autorizado por aqueles que são responsáveis pela nossa evolução. Porque ninguém entrou aqui dentro sem autorização prévia. Ao caso Alberto, eu vim aqui porque eu estou só acompanhando a minha namorada, a minha esposa, meu neto, né, dona Mirtes? Eu falei assim, pois é, mas você que pensa, meu filho. Porque se você veio, é porque tem uma chancela ali que tu não está vendo. E bem-aventurado é aquele, sem ser místico, bem-aventurado é aquele que se puxa a vida. Eu acho que tem alguma coisa de interessante nessa história. Eu vou pesquisar mais, não precisa de voltar. Mas eu vou pesquisar. Isso se bateu, porque muitos chegam aqui e não bateu. E se não bateu, não bateu e acabou. Não é? Mas eu quero dizer que a vida facilita para que nós viéssemos à casa espírita. Porque alguma coisa pode nos ajudar. Não precisa ser o conteúdo que está sendo trabalhado aqui, que pode até estar cansando alguém. Mas esse momento, esse instante de reflexão, por exemplo, será que eu estou nessa vida apenas para brincar de viver? Será que o negócio é só me ajustar na sociedade, ter um emprego, constituir família e ter filho, ou viajar, ou ter posses, ou fazer amigos, e depois acabou, Zé Fini, tudo bem? Será que é só isso? Será que Deus, na sua infinita bondade, nos ofereceu o dom da vida apenas para a gente fazer um tour? E nós estamos estudando isso, né, dona Neuza? Por que tantas diversidades? Por que tantas diferenças sociais? Por que pessoas com mais facilidades, outras? Por que que alguém, um lar é invadido por um companheiro desajustado e ali, do nada, ele tira um revólver, tira a vida de um outro, de uma pessoa em tese inocente? Por que que nessa época de chuva, com o aquecimento global, vai só aumentando as calamidades? Por que que está acontecendo tudo isso? Não tem uma organização, onde vai parar isso? Dia 21, Casa Alberto. Vai parar dia 21, com o fim do calendário maia. Porque não vai sobrar nem para a titia ficar sabendo que tinha calendário maia, porque vai explodir tudo, inclusive o calendário maia. Né? Com todo respeito, não aos maias, mas com todo respeito a quem tenta interpretar o que é simbólico. E definindo rumos, de uma forma fechada. Questões espirituais não se fecha, é o contrário, abre-se. A vida é um abrir e fechar de ciclos que as etapas, as eras, as histórias se intercambiam para nos auxiliar a entender a meta, que é evolução e imortalidade da alma. Essa é a meta. Para atingirmos um porto seguro da paz. Mas para chegar lá, temos que entender que esse projeto se chama amor. E o amor que o Cristo representa para nós não é um projeto que os religiosos apresentam para o povo. Eu acho que eu vou me comprometer agora. Mas que Deus me abençoe.
Porque a gente tem que falar. Porque não pode ter promessa falaciosa. A promessa de Jesus, quando ele fala sobre o reino de Deus, que para entrarmos no reino de Deus é necessário nascer de novo, e nascer da carne e do Espírito, ele quer dizer para nós que nascer da carne, nós nascemos, reencarnamos para ajustar, para estabelecer, para desenvolver habilidades, reajustar os nossos, as nossas complicações. Por isso é que tu tem que carregar aquela canga. Por isso é que temos que levar aquela gibeira. Por isso é que é você mesmo que tem que cuidar dela. É você mesmo que tem que ir para o hospital, não adianta fugir. Casal Beto, mas tudo sobra para mim. Não é? Faz as contas, divisões todas para ver se a gente consegue comprar o remédio, mas na última hora todo mundo pula fora, sobra para mim. Nós estamos reencarnados na carne, o que é nascido da carne é carne, é exatamente para entender que a horizontal do nosso crescimento é ajuste aqui na terra mesmo. Tu vai entender então o patrão que pega no teu pé, aquele companheiro lá da repartição que vive, ó, falando de você para o outro, né? Aí tu vai entender o porquê que tem época que você não consegue vender, né? Aí você vai começar a ser pressionado, muitas vezes a ser mais cuidadoso porque a bolsa está cheia. Vai com cuidado, porque a gente vê na vida aí muita gente julgando, rasgando nota de euro, achando que a fonte não acaba, não é? A vida nos mostra isso. A gente vê aí. Paz. Inclusive julgando nota para cima, e ao invés de educar os filhos, estão corrompendo os filhos, ou estão implementando que os filhos numa gaiola chamada consumismo, da qual eles não vão sair sem entender que o consumismo só escraviza. Porque hoje você é escravo daquela conta que tu fez, e mal você acabou de pagar aquela conta, você entra numa outra. Aí não acaba nunca. Não é? É como se a gente fosse aqueles escravos que éramos levados para remar lá nas galés romanas. Não tinha volta, não. É esse envolvimento nosso com a paixão. Então, encarnar ou nascer na carne, é isso. Deus vos impõe, questão 132 do Livro dos Espíritos. Deus vos impõe a reencarnação com o fim de vos fazer progredir. Para uns é expiação, para outros é missão. Agora, nós temos que entender que quando Jesus fala para Nicodemos sobre o nascer de novo em espírito, ele está dizendo que não basta reencarnar, não basta encarnar na carne para evoluir espiritualmente, Gino. Não. Porque existem 7 bilhões que encarnaram aqui na Terra e podemos dizer que 99% destes estão evoluindo do jeito que a vida leva. Um número muito pequeno evolui conscientemente nascendo do Espírito. Porque nascer do Espírito é renovação compromissada. É aderir a um projeto que vai trazer muitas coisas boas, mas é um caminho árduo que pouquíssimos se candidatam a percorrer. Não é isso, dona Nilce? E ir até o fim,
que é mais complexo, né? Porque a senha do evangelho é perseverar até o fim. A gente desiste muitas vezes no meio do caminho. Eu até brinco que a gente desiste. Costumamos desistir como é que falava aquela música antiga? A dois passos do paraíso. Né? Só não lembro dessa música, não. Isso é minha época. É da senhora também, né? Agora, porque essa música é mais novinha. Porque quando eu falo das músicas de Nelson Gonçalves, ninguém... A música é do tempo deles. Nelson Gonçalves, aquela turma lá da década de 40. Aí, gente. Não, isso é minha época, não. Agora eu falei aqui na década de 80. Não, é minha música, meus tempos. Deu aí? Nascer do Espírito é se envolver no processo de renovação. E por que, que não é fácil? Porque nós temos que sair da zona de conforto. Por isso é que a maioria, não se sensibiliza. Porque a gente vai ter que abrir mão. Observem aqui, a nossa atividade está sendo transmitida pela internet aí para vários corações do mundo inteiro. Nós não fazemos propaganda, não vamos lá, colocamos outdoor, estamos fazendo transmissão, porque o nosso objetivo não é atingir massa, mas atingir aqueles que estão assim. Puxa vida, eu quero pensar diferente sobre a vida. Eu quero entender o porquê. Por que, que eu não consigo dormir? Por que, que eu tenho pesadelo? Por que, que eu vejo as coisas lá em casa? Né? Aí dorme só com a luz acesa, né? E o pior de tudo, eu quero contar, isso não é para desanimar, não. Mas não adianta acender a luz, não. E muito menos esconder a cabeça debaixo do cobertor. Isso é para a turma da Europa que está nos acompanhando. Um grande abraço para a Efigênia, querida. Está lá em Munique. Nós estivemos na casa dela alguns meses atrás. Lá é cobertor. Porque aqui não dá nem para esconder a cabeça debaixo do cobertor. Porque com esse calor, não é? Nós estamos treinando para ir para o umbral. Não é? Quanto mais fecha o olho e acende a luz e enfia a cabeça debaixo do cobertor, mais assombração aparece. Você acredita em assombração, meu amigo? Não? Pois é. Você nunca viu, não, né? É, então você se prepara. Se prepara, porque quem não acredita, porque nunca viu, pode ser que a assombração esteja a caminho. Estou brincando com você. Não é? Mas a assombração, ela funciona para quem tem medo. Não é? Porque, inclusive, existem. Vou contar só para ele. Existem assombração de verdade. Mas, na realidade, são espíritos brincalhões. Que na hora que encontram um que fica com medo, não pode nem contar a história, não é? Para ele, que já fica todo arrepiado, vamos mudar de assunto, como é que eu volto para casa? Aí os espíritos deitam e rolam, mas é esse que nós vamos pegar, é esse que nós vamos fazer medo nele. Mas aqui, olha gente, que legal. Nós estamos tendo uma participação, e eu não sei se eu vou conseguir pronunciar esse nome. É o Acerfal. É um nome de um companheiro que está participando, ele está na Suíça. Um grande abraço, meu querido irmão. Ele está perguntando assim, aqueles que se sentem no direito de cobrar, não seriam porque se esqueceram dos próprios débitos pretéritos? Ele está se referindo àquele momento que nós estávamos falando sobre a obsessão, não é? É no sentido de que quando existe uma atitude equivocada, e alguém se sente lesado, não é? Alguns corações que não ainda se veiculam aos processos do perdão querem cobrar essas atitudes. São os dramas que nos visitam não só na vida física, como na vida espiritual. Então nós temos muitos casos de crimes no passado, situações muito difíceis, que elas se expressam ainda nos tempos atuais. E indivíduos, aqueles que foram os protagonistas no passado, muito obrigado, foram protagonistas no passado, em tese se tornam vítimas na atualidade. Aí a gente estudando estas complexidades, nós vamos entendendo que não existem vítimas. Todos nós estamos dentro de um contexto de aprendizado. Então, infelizmente, aqueles que se sentem no direito de cobrar, na realidade, estão assumindo débitos cada vez mais complexos. É o nosso companheiro da Suíça. A pronúncia correta é essa, Gino? Você viu o nome dele? Por favor, pegue,
porque eu não posso cometer essa gafe aqui com o nome dele. Por gentileza. O Acefal, é o nome de... Nos perdoe, pode ser alemão, não é? E nós tivemos lá com muito carinho. Continuando, voltando. Então, não devemos assumir mais responsabilidade dentro dessa contabilidade da vida. Por isso é que Jesus define para nós a lei do amor. Quanto à necessidade de ir implementando o amor, nós vamos nos libertando das peias do passado. Ela... O Acerfal é uma nossa amiga, muito obrigado, viu gente? É uma companheira. Então, no diálogo, ele questiona Jesus, quando Jesus define para ele que não se pode ver o reino dos céus se não nascer de novo. É interessante a gente também refrescar o seguinte, que Jesus fala sobre a condição de ver o reino dos céus. Porque nós muitas vezes julgamos com um ranço religioso que o reino de Deus é um lugar estabelecido, circunscrito no universo. E na realidade, o tempo todo Jesus diz que o reino de Deus está dentro de nós. A morada espiritual é a sua eleição de vida, né? São os seus ideais, são as suas escolhas. Então, quando a gente vê alguns companheiros brincando assim, nossa, minha vida está um inferno astral. Você escutou isso? Muito, né? Tomara que você não tenha falado. Né? Ah, minha vida... Isso a gente está escutando lá fora, porque a gente não fala não, graças a Deus. Né? A minha vida está um inferno. Nossa, eu entro em prece. Porque está mesmo. Só dele estar dizendo, ele já configurou o painel. Não é verdade? Ou seja... Quando nós elegemos a treva, a ela nos vinculamos. No capítulo 14 do Evangelho de João, primeiro versículo, Jesus diz assim, não se turbe o vosso coração. Credes em Deus, credes também em mim. Na casa de meu pai, há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vou-lo teria dito. Vou preparar-vos o lugar. A casa do Pai é o universo. É o universo. Mas as moradas, a diversidade de moradas, ela é íntima. Então, o lugar que nós vamos habitar no universo vai ser por escolha nossa. Então, quando eu falo assim, a minha vida está um inferno, eu, na realidade, estou me direcionando para as dificuldades que vão estar associadas com essa minha forma de ver. Entendeu? Então, quando nós vislumbramos uma vida melhor, essa pergunta de Nicodemos sobre o reino de Deus, ele está, dentro das concepções dele, imaginando aquele lugar do menor esforço. Né? Eles viviam sob o regime, o Império Romano. Os impérios da humanidade mandam poucos, dominados muitos. Né? A opulência de um grupo seleto e a pobreza da grande população. Sempre foi assim. Então, o que era o reino de Deus na acepção das indagações de Nicodemos? Né? O reino é reino, então tem palácio, tem trono, tem facilidade, não é, Gino? E Jesus vem dizer o seguinte, espera aí, o reino de Deus, olha, é necessário nascer de novo. Você tem que nascer de novo para você verificar pelas experiências, pelos estudos, pelas circunstâncias da vida, que o reino de Deus não está lá fora, no mundo objetivo. Na materialidade, nas convenções humanas, na falácia que premia na terra. Não. O reino de Deus, quando a gente vai vivendo todas essas dificuldades, face a esse investimento cada vez mais contundente no mundo de fora, nós vamos perceber pelos impactos da vida que não vale a pena investir tanto.
que o investimento verdadeiro é o que tu fizerdes na tua intimidade. Por isso é que nós falamos no início que o amor, ele deve ser trabalhado dentro de nós mesmos. Se você não se amar, você vai esperar que o mundo te ame? Que as pessoas te idolatrem? Você tem que procurar verificar que o amor maior está em você. E que por isso precisa de você mesmo enfronhar nesse processo para que a sua vida seja uma vida eternizada. Para que a morte, a dor não te destrua. Para que o apego na terra não te traga tantos sofrimentos injustificáveis. O problema é que a gente só vai entender isso lá na frente. Quando se adquire sabedoria, o indivíduo costuma falar assim, eu uso sempre um adágio popular que era muito pronunciado por uma alma que eu vivi com ela aqui na terra, que ele dizia assim, o mundo seria perfeito se os jovens soubessem e os velhos pudessem. Ia ser perfeito. Porque quando a gente chega em determinado momento na vida, depois de sofrer, depois de decepções, aí a gente fala assim, puxa vida, eu investi tanto em fulano, eu apostei tanto naquele grupo, eu classifiquei os pontos mais importantes da minha vida no ganhar, no obter. E o que me vale isso hoje? Cadê aqueles que me davam tapinhas nas costas? Cadê o dinheiro que eu lutei tanto para ganhar? Costumam dizerem assim, cadê a família que eu me acabei para que eles tivessem condições e hoje nem se lembram do que eu fiz? Nós escutamos depoimentos. Como é que é teu nome, amigo? Sim. Felipe. Vou brincar com o Felipe, porque ele não acredita em assombração. Eu vim parar no Espiritismo porque eu também não acreditava neles, não. Mas eles não paravam de aparecer para mim. Aí eu desesperei, eu tenho que acabar com essa assombração. E quanto eu mais rezava, mais assombração aparecia. Aí muito tempo depois eu fui entender que não era assombração, não. Era a turma que estava falando assim, olha, nós estamos aqui, viu? Aí eu acabei tendo que entender quem eram eles, o que eles estavam querendo me dizer. E nos tornamos espíritas há 25 anos atrás. Então são 25 anos de dedicação à doutrina espírita. Porque nós entendemos que nada no mundo é mais importante do que você poder se sentir eterno. Você ter certeza que a morte não te destrói. Você ter convicção que todos os seres que caminham com você poderemos nos reunir amanhã de novo, sobre novas bases, outros conceitos, mas que vale a pena tu investir no amigo, porque não existe tesouro maior na terra do que amigos. E quando eu falo amigos, eu estou falando da esposa, eu estou falando do pai, eu estou falando da mãe, eu estou falando de todos. Porque nós temos que observar que se temos uma esposa hoje, um marido hoje, Deus está dizendo que este coração é o coração mais indicado para te ajudar nesse atual estágio. Por isso tu deves viver com estes como se não houvesse amanhã, como fala o Renato Russo. Viva agora, porque amanhã eles não estarão contigo. Estará sós, virão outros. Por isso é que nós temos que dignificar as relações pelo prisma do respeito, que Nicodemos vai reverenciar Jesus,
Porque o respeito é uma palavra que está muito ausente no nosso contexto social. A gente vê isso nos jovens, mas vemos também nos pais, porque os próprios pais ensinam para os filhos que eles podem desrespeitar. E o que, que eu falo de respeito? Respeito é temer alguém? Não. Respeito é nós considerarmos as pessoas na posição que elas ocupam, que elas estejam. Nós precisamos de respeitar a Deus indo na igreja? Não. Respeitar a Deus respeitando a vida, respeitando a si mesmo. São contextos que nós estamos trabalhando para que possamos realmente entender o sentido nosso e a realidade do sofrimento que bate na nossa porta, simplesmente para dizer assim: meu filho, a felicidade, ela pode ser conquistada nas mínimas coisas. E a gente muitas vezes idealiza o reino, como Nicodemos queria, dentro de planos da magnitude, de construções que não vão acontecer. E a gente observa que a simplicidade é um dos pontos fundamentais para que a gente vença esse capitalismo que está destruindo a própria condição nossa de seres humanos. Porque nós estamos entrando num território de individualismo. Nós estamos dentro de um mecanismo, não é? Estava refletindo ali há pouco tempo, não é? Do off e do on. Não é? No que nós estamos conectados agora? Nós estamos alimentando as redes sociais, né? Na internet, as comunidades virtuais, e nós estamos deixando de nos ver. Nós estamos perdendo a oportunidade de nos apreciar como amigos. Um companheiro me disse há pouco tempo que foi num restaurante, no meio da noite ele falou para os amigos: se vocês não desligarem, eu vou embora. Porque eram 30 na mesa, quem não estava no iPad, estava no iPhone, não é? Uai, aqui em Minas tudo pode, não é? Ninguém no aipim. Não é? E as pessoas que estavam no restaurante para se confraternizarem, para conversarem, o que era prioridade ali era a conexão com o que é virtual. Quer dizer, o que a espiritualidade favorece para que os homens desenvolvam, que os homens criem, que os homens trabalhem na tecnologia, para que a tecnologia seja instrumento para facilitar. E o que os homens estão fazendo é se tornando escravos e não entendendo que o que deveria ajudar está atrapalhando. Porque é muito melhor, é muito mais fácil, é muito mais cômodo nos intercambiar através de uma tela de LCD, né? LCD? Widescreen, como é que chama, Dino? É isso mesmo? É porque a gente não pode falar, sabe por quê? A gente fala, acabou de falar a frase e já está ultrapassado pela tecnologia. Nossa, Casal Beto, isso já não existe mais, não. Então a gente já fala com cuidado. Por quê? Tudo está acontecendo para que no dia 21 o mundo acabe? Não, para que no dia 21 a gente possa entender, como agora, que o processo está numa desenvoltura fantástica, mas que nós não podemos nos tornar escravos dessa desenvoltura. Por isso, o livre-arbítrio, questionado pela Marcelle, da cidade de Barroso, Minas Gerais, ele é lei natural. Ela está perguntando, existe em todos os planetas? Sim, como o Evangelho existe, como diz Emmanuel, é o código de ética dos mundos. É universal. Não existe um código de ética diferente das moradas. O código de ética, ele vai se estabelecer sempre nos planos do respeito, da justiça, do equilíbrio, da bondade, da mansuetude,
do perdão, da caridade. Esse é o grande mecanismo que nós estamos procurando compreender para adotá-lo na nossa vida. Para que a gente seja um pouco mais amigo, já que a palavra que nos foi oferecida para sintetizar toda essa discussão é a palavra amizade. Então, já caminhando para o fim da nossa atividade, nós ainda recebemos a participação do Mário, da cidade do Rio de Janeiro. Mário, muito obrigado, amigo. Um espírito com um certo adiantamento pode reencarnar com uma inteligência pouco desenvolvida como uma forma de expiação? Vocês entenderam a pergunta? Um espírito muito evoluído, ele pode ter inibições na sua intelectualidade, na sua desenvoltura de raciocínio? Meu amigo, é mais comum do que se possa imaginar. Por isso devemos ser sempre muito gentis, caridosos com aqueles que estão conosco. Sabemos que existem espíritos mais simples, mais infantis, no que reporta à intelectualidade, né? São, vamos dizer assim, mais puros, têm dificuldade na socialização com esse mundo, muitas vezes tão cruel, né? tão astuto. A gente vê espíritos com essa dificuldade na sociedade, não é mesmo? Porque aí caracterizam mais, vamos dizer assim, infantilidade espiritual. Mas existem espíritos muito inteligentes e que estão vivendo dificuldades para poderem trabalhar os valores do sentimento, né? Aí você vai entender o porquê das classificações do autismo, né? Das fugas psicológicas que o espírito ele implementa, porque ele não quer se socializar, porque em vidas pregressas muitas vezes se complicaram com a sociedade, trazem consigo marcas, traumas, ou aqueles que têm inibições na própria estruturação cerebral, né? Que reencarnam com anomalias, né? São espíritos que estão em busca de um ajuste muito mais voltados para o plano da sensibilidade, da moralização, das virtudes, não é? Eu não sei se a gente conseguiu responder a você, Mário, mas como nós estamos caminhando para o fim do trabalho, que Deus nos ajude e que você possa continuar estudando a codificação espírita e quem sabe nos acompanhando às sextas-feiras para a gente poder ir trocando experiências. Olha, essa passagem é longa, desafiadora, mas ela traz para nós muitos ensinamentos. O texto é tão longo que talvez um ano de trabalho aqui a gente não ia conseguir fechá-la, né, no seu sentido de analisar frase por frase. Mas o que fica para nós, assim, em essência, é essa condição que tem muito a ver com a afirmativa de Jesus diante da indagação de Nicodemos. Como pode um velho nascer de novo do ventre da sua mãe? Aí Jesus vai redarguir dizendo: se vos falo das coisas da terra e não podeis me compreender, quanto mais o que dirá se vos falar das coisas celestiais? O que ele está querendo dizer, né, Gino? Que a reencarnação, ela é lei natural. E fica para nós um ponto para a gente pensar, acreditando ou não, nós estamos reencarnados e vamos tornar a reencarnar. Isso é fato. A desencarnação é um fenômeno natural. Agora, o que é mais importante para nós, independente se acreditamos ou não, é valorizar o momento, para que a gente possa quebrar os tabus. Allan Kardec diz para nós, nessa questão 222 que estamos estudando, que independente do credo, quando uma notícia, uma proposta,
uma doutrina, uma filosofia bater na nossa porta, a sabedoria indica que devemos, pelo menos, parar para verificar a sua fundamentação. Porque muitos não abrem possibilidades de refletir. Estes são os radicais, os fanáticos, que na realidade só trazem dificuldade para eles mesmos. Só trabalham no âmbito da intolerância. Se uma equação qualquer bateu na tua porta, para, se curve, pelo menos para ouvir, porque pode estar ali a chave que você poderia utilizar para transformar o contexto da sua caminhada. Se bateu na tua porta, se encontrou ressonância, se te preencheu, meu amigo, não deixa para depois o que possas fazer agora. E nós não estamos aqui falando da doutrina espírita. Embora, como espíritas, nós temos hoje não só a crença na imortalidade da alma, nós temos a certeza dela. Porque sem a imortalidade da alma, Deus não seria o Criador do universo. Que nós possamos, então, nesses momentos que antecedem ao final do ano, nos encaminharmos para concluir os ciclos que estão fechando e abrindo o coração para a nova senda que vai se abrir no próximo ano. E que este grande projeto do próximo ano, o ano de 2013, seja pródigo de aprendizado, de trabalho, de oportunidade, para fazermos cada vez mais amigos. E nós vamos encerrar agradecendo a participação também dos nossos irmãos internautas que nos acompanham e aqueles que vão assistir o vídeo depois, porque nós postamos no nosso blog e lá quem tiver desejo de estudar, nós temos quase 2 anos de trabalho postado de todas as reuniões que fizemos nas sextas-feiras. E graças a Deus, a nossa audiência, a procura em face aos trabalhos estão cada vez aumentando. E aí a gente vê o tanto que os homens estão necessitados de receber Jesus nos seus corações. E como um presente final, os nossos amigos espirituais sugeriram que nós pudéssemos trazer o espírito Maria Dolores, a poetisa, através das mãos de Chico Xavier, com a lição intitulada Jesus e a Caridade. Antes do Cristo vir ao mundo, era desconhecida a irmã do amor que apoia a vida. Só se sabia a fundo considerar na terra o poder do mais forte. Junto a irmãos do conforto, prósperos e altivos, os fracos, os vencidos e os doentes, quase sempre eram míseros cativos, rogando muita vez o consolo da morte, sem protetores ou parentes. Embora a altura da filosofia, o desprezo, a tristeza, o cansaço e a agonia eram marcas de dor em toda criatura que fosse conduzida aos vales da amargura. Mas Jesus, o Senhor, ao sublimar o sentimento humano, trouxe consigo a irmã do amor no coração do bom samaritano. Desde então, eis que o mundo se ilumina. Na presença solar da emissária divina, a generosa mensageira,
altera pouco a pouco a terra inteira. Nasce a ideia da paz nos tempos novos. A solidariedade aparece entre os povos. O trabalho conquista amplo e belo conceito. Eleva-se a mulher ao destaque e ao respeito. A força do perdão reanima e consola. A prisão evolui na direção da escola. Fogem sombras do mal nas sugestões do bem. E atravessando século afora, ei-la igualmente aqui, nas bênçãos desta hora, unindo no ideal que vos move a nobreza, arte e beneficência, alegria e beleza, espalhando em serviço a paz que vos invade. Seja bendito em vós o anseio superior, porque tendes convosco a luz da caridade, a emissária do Cristo, a excelsa irmã do amor. Que o Natal de todos possa ser rico das expressões da legítima caridade, daquela que emule a compreensão, daquela que esturge no carinho, daquela caridade que efetivamente une todos no único ideal de nos irmanarmos, de dignificarmos a família, de fortalecer os laços, para que o Evangelho se faça em vivência no seio dessa sagrada família. Pois sem o Evangelho dentro do contexto dos amigos, a nossa trajetória se faz muito mais difícil e muitas vezes sem sentido. Quantas vezes assoberbado, quantos momentos frívolos, fugazes, e com isso a gente vai observando que, por consequência, a segregação, a dissipação, a separação, o individualismo toma corpo nesta sociedade consumista. Que possamos refletir que, se não nos movimentarmos agora, fazendo a nossa parte, pode ser que amanhã o instituto sagrado da nossa evolução esteja esfacelado pelas sombras que campeiam no mundo. Mas se você, se nós, já nos encontramos dentro desse contexto, ou caminhando sós, lembremos que sempre haverá um irmão pedindo um pedaço de pão, seja o pão material, ou seja o penhor das nossas orações. Sempre haverá um coração faminto de esperança, que possamos brindá-lo com o nosso sorriso, com as notas de estímulo e, quem sabe, com os movimentos da própria fé que nos sustenta no ideal de servir sempre. O cristão, queridos amigos, ele não é reconhecido pelo rótulo religioso que ele abraça. O cristão será reconhecido sempre pelo bem que ele espargir, por viver a lei de justiça, de amor e de caridade. Sejamos cristãos, pois para que o mundo se eleve na categoria das moradas superiores, esse planeta que nos abraça necessita de mãos operosas. Mas não pense você que a sua obra não tem importância. Saiba que toda engrenagem necessita de suas peças. E nós somos aquela peça aformoseada através dos tempos,
e abençoadas por Deus. E por isso ele nos conferiu uma missão. Descubra qual é a sua missão e faça a sua parte, pois se todos nós fizermos o que nos compete, não haverá mais indiferença, violência, escassez, abandono, desespero, obsessão, suicídio. Mas o que vai imperar é a alegria de sermos cristãos, filhos de Deus. Tenham todos um belo final de semana e assim nós vamos nos despedindo, rogando a Deus que abençoe todos os lares aqui representados. Que possamos nós, quanto a Casa de Kardec, essa equipe de trabalhadores, possamos estar juntos no próximo ano e, quem sabe, com a presença de vocês. Embora não estamos nos despedindo, porque na próxima sexta-feira, dia 21 de dezembro do ano de 2012, se não formos convocados antes, porque não falaram se o fim do mundo vai ser 10 horas, 11 horas ou 8 horas da manhã. Eu tenho esperança que seja depois das 9, porque sendo depois das 21, semana que vem nós vamos fazer a última reunião do ano. E eu não tenho dúvida de que estaremos aqui, pelo menos, expectantes de receber vocês. E que Jesus abençoe a todos vocês que nos acompanharam dos mais diversos lugares desse planeta abençoado, chamado água, não é? Planeta Terra, a água da renovação. E dentro desta, de todo esse simbolismo que Jesus apresentou para Nicodemos. E assim, com essas vibrações carinhosas, nós vamos agradecer a Jesus por tudo, relembrando, Senhor, a oração que Tu nos ensinastes. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, aqui na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia, Senhor, nos dê hoje sempre. Perdoa as nossas ofensas, mas ensina-nos a perdoar aqueles que nos ofendem. Não nos deixe, Senhor, cairmos nas tentações. Livra-nos do mal que ainda residem em nós, pois o Teu é o reino da paz, o poder do amor e a glória da felicidade verdadeira. Que assim seja, graças a Deus. Uma boa noite para todos. Até a próxima oportunidade. E que Maria Santíssima esteja conosco.